Antes disso, terá a nossa roda a vinheta. E deixa o joinha. Roda a vinheta, é só um teste. Bom, fala galerinha do meu canal no YouTube. Hoje eu vou falar bom dia pra vocês. Eu quero ver quem vai deixar mais bom dia e boa tarde e vai assistir esse vídeo, tá bom? Aquele que deixar mais bom dia no canal, falar bom dia, William, bom dia, e deixar o joinha positivo, eu vou tá ajudando vocês aí, tá bom? Deixa o joinha, gente. Eu perdi um canal ontem, eu tô muito triste, gente, porque olha, eu fico mexendo com meus canais e eu perco a senha e não lembro, beleza, gente? Mas deixa o joinha aí, compartilha, que... E bom dia pra vocês. Bom dia pro pessoal de Andradina também, né? Tchau.